E muito em breve, Votuporanga deve contar com um novo espaço de lazer, gastronomia e entretenimento para a população da cidade e de toda a região também. Está sendo desenvolvido um projeto para um food park no município, que vai contar com uma grande variedade de comidas preparadas nos conhecidos food trucks, já populares na cidade. A gente confere mais detalhes dessa iniciativa na reportagem. Como cidade turística, Votuporanga muito em breve deve contar com seu próprio food park. O local ainda está terminando de ser definido, mas o projeto já tem data e horários de funcionamento. A ideia é que o food park funcione do almoço até o jantar e seja realizado em todo o segundo sábado de cada mês, já com sua estreia no próximo dia 9 de outubro, poucos dias antes do Dia das Crianças, o que vai permitir que muitas pessoas façam suas compras no comércio e depois deem um pulinho no novo espaço para provar as delícias disponíveis. Essa ideia que a gente teve do Food Park há uns 2 ou 3 anos atrás, né, antes da pandemia começar, e já tinha dado a entrada já no andamento do projeto, e a prefeitura gostou, tivemos apoio de vários vereadores que ajudaram na época, né, vários funcionários públicos, e a ideia inicial seria de 11 a 13, depois aumentou, foi de hoje vai ser de uns 12 a 15 food trucks aqui da cidade, né, para a gente montar o food park. E inicialmente a gente está com a ideia de montar todo segundo sábado do mês, aproveitando que o comércio já fica aberto até às 6 horas, e muita gente vem de fora por isso. Nós vimos assim, o quanto que isso está faltando em Votuporanga, que a população está carente, né, de cuidados, de sair de casa, de se divertir, e agora com um novo atual que vai sair depois pós-Covid, nós tivemos essa ideia de rever esse projeto e colocar em pauta. Os tradicionais food trucks da cidade vão compor a cartela de opções no tão logo Food Park, espaço que também vai contar com atrações ao vivo, como bandas e cantores em geral, por meio de parceria com a Secretaria da Cultura e Turismo e artistas locais. O projeto segue em desenvolvimento e logo temos mais novidades. Mas outro ponto forte da iniciativa é que o Food Park também vai ter uma versão itinerante, que vai percorrer diversos pontos de Votuporanga, levando lazer para diferentes bairros da cidade. Muitos bairros aqui as pessoas reclamam que não tem nada, né? E é fato, isso é fato. Então o que que a gente pensou? Nós fazermos aqui um sábado fixo, que é o segundo sábado de cada mês, por causa do comércio. Aí num outro sábado vamos fazer no Parque da Cultura. Um outro sábado vamos fazer, por exemplo, lá no Comerciários. O outro nós vamos fazer no Pacaembu. O outro nós vamos fazer perto da Havan. Então, assim, todas as situações em que a gente conseguir colocar dentro da logística que haja a estrutura física suficiente para suportar todos os food trucks, né?